Esporte, estamos entrando no ar com o programa Canal do Esporte. Olha os caras da TV Morena ali, rapaz. Passa perto, vamos passar perto aqui. Aê, beleza. É isso aí, pessoal. O lance é o seguinte. No segundo bloco do programa de hoje, presta atenção, rapaz. Opa, o que que tem no segundo bloco do programa de hoje? Eu não sei. Não me falaram nada aí. Vamos aparecer na TV Morena, os caras filmaram. Tem pra Angie? Tem. Vamos falar de tênis daqui a pouco. Bom. Vamos ver, sabe o que vamos ver agora? O resumão do que rolou no final de semana. Rolou no final de semana, sabe o que aconteceu? Comercial? Colorado! Se ferrou, cara! Rapaz, fiquei sabendo que tomou 2-0. 2-0 do Biratã. Você fez os melhores momentos? Ah, com a narração belíssima. Boa como sempre. Como sempre, né? Eu tenho que trabalhar no final de semana, né? Bom, então, segura aí no segundo bloco, você vê os melhores momentos de Comercial 0, o Biratã 2. Nesse primeiro bloco, tudo que aconteceu em Campo Grande e no meio do esporte, certo? Certo. Roda! E agora vamos ao resumão do que aconteceu domingo em Campo Grande. Iniciou ontem a quinta Copa Inverno da Madrugada de Futebol Suíço no Clube Estoril. Jogam apenas associados, que vão formando os times por ordem de chegada. Os jogos são realizados aos domingos e a partir das 5 horas da manhã a bola já rola no campo. Bem, está previsto 10 rodadas, certo? No final terá mais 3 rodadas para o final. As equipes jogam entre si, certo? E no final será feito um grande churrasco no encerramento da quinta Copa Inverno da Madrugada do Clube Estoril. Copa Master. São 8 equipes inscritas, 38 jogos, com a final prevista para acabar 19 de maio. Todas as partidas estão sendo realizadas no Elias Gadia. Nos resultados de sábado, Resende, o campeão do ano passado, ganhou de 6-1 do Aldeia. E a Polícia Militar, de 3-2 do Clube Campestre B. E no jogo de ontem, a Ajax fez 3, Sucata 0. Em comparação com a do ano passado, nós fizemos algumas mudanças, algumas alterações solicitadas pelos próprios participantes. Dentre elas, um goleiro com idade sem limite, o número de substituições também sem limite, e que os jogos serão em chave única. Então as 8 equipes jogarão entre si, onde classificar-se-ão 4 equipes para a fase seguinte. Então essa foi a grande mudança da Copa Master. E os jogos continuam sendo realizados aos sábados à tarde e aos domingos pela manhã. E do futebol para o tênis, terminou ontem a primeira etapa do terceiro circuito Heineken Diet Coke Juniors, também titulado Plaenge Juniors. Depois de 3 finais de semana seguidos de muita disputa entre os 220 tenistas inscritos, já temos aí os campeões da etapa em Campo Grande. As próximas rodadas serão realizadas em Dourados a partir de maio. Confira agora os resultados. Olha, a avaliação é muito boa, a parte técnica foi excelente, os tenistas voltaram muito bem das férias. Isso prova que eles estão se preparando, leva a sério o circuito Heineken. E nós esperamos que em Dourados o nível seja melhor ainda, porque toda esta preparação agora visa o campeonato nacional que nós iremos realizar em maio aqui na Academia Tênis Center. Você não cansa, não? De novo, cara? Eu estive treinando bem esse ano, que tem 2 atletas comigo, André Schuster e Ivan Silva, que esse ano vão poder dar ritmo de treino para mim e estou me preparando para jogar o torneio profissional que vai ter aqui em Campo Grande. Quando é que você vai virar o jogo? Estou cansado disso, ainda bem que você tocou no assunto. Não, é que ele está competindo, ele tem atletas em contemporâneo, que dá condições para ele treinar, para o treinamento dele. Agora eu estou meio parado, estou voltando agora, nas férias, né? Agora eu estou voltando e em Dourados eu prometo aqui para você que em Dourados eu vou jogar melhor. Oi, espera um pouquinho, calma aí, daqui a pouco tem mais Canal do Esporte. Vai começar o campeonato de 1996 para o Colorado da Vila Olímpica. Adriano Jaqueta de número 7.
Cogu, Adriano levantou, fecharam para o banco do gol. A zaga do Biratã ficou esperando, observando, e a bola saiu. Correu o Valdo, meteu para a banca do gol, subiu Osmar, lá em cima ninguém subiu com ele. Correu na bola, a bola veio embaixo, subiu o Zequinha, não conseguiu. A zaga veio lá atrás, tirou na Guebarba, mais uma vez batendo de longa distância o Andrade. Já busca ali o Andrade, já passou o Ricardo, só meteu o Ricardo, meteu no fundo o Ricardo. Num totalzinho, mais uma vez para Andrade, vai para o gol o Ricardo, olha o gol do Comercial pintando. Saiu o cruzamento para a banca do gol, bateu no Leice, perdeu pela linha de fundo. Aí o Terto Veiga, mais uma vez, já perdeu muito fraco o meio de campo do Comercial. Olha o Lobó, faz fila, faz carreira, abre o banco do gol, vai pintar, cortou o goleiro Osmar. Gol! Éder para a equipe, o Mershiru para a equipe do Biratã. Na bobeira da zaga do Comercial, uma bobeira da zaga colonada, você vê de novo. Veio por dentro o Lobó, fez a finta, deu o toquinho. O Chiru fez o corte, o Osmar caiu, ele tocou caindo. A bola foi embaixo, canto direito, fazendo o Biratã 1-0. Vai sobrar com o Terto. Fez a inversão, Terto meteu para o Oliveira, não conseguiu alcançar o Oliveira. Deixou para o Valdo. Ele veio batendo tudo em cima do Osmar, pegou. Agora sim a bola é boa. A levantou o beco do gol, olha o Oliveira, dominou na mão, Oliveira para virar, perdeu de novo a oportunidade. Mete para o Oliveira, vai para o fundo, carrega o Oliveira, levantou, fechado no gol, bate na trave, vai pela linha de fundo. Deixa com o Kaká pro beco do gol, olha o Murilo, deixou nos braços do Leís, tá certo. Domina para Zé Roberto, deixa com o Zequinha, encara o Zequinha, olha o segundo pintando, ajeitou o beco do gol, bateu. Biratã, Zequinha, e mais uma bobeira da zaga colorada, vejam só, o Zequinha cortou para a esquerda, passou pelo Zé Carlos, aí deu um chute fraco, o goleirão Osmar aceitou por debaixo do Osmar, ela foi beijar a rede marcando, melhor o Murilo, Leonardo ganhou, cortou para o gol, olha o gol do Comercial pintando na hora de tocar, perdeu, bateu, Leí soltou, pegou Leí. Final de partida, Comercial perde por 2-0 no Elias Gadinha para a equipe do Biratã. Final de jogo por aqui, repórter Rezende Júnior faz o trabalho de bastidores com os jogadores do Comercial e do Biratã. Pois é, Comercial infelizmente perdendo em casa. Terto, alguma explicação para o torcedor comercialino que está em casa? Aconteceu com o nosso time que nós perdemos muito na marcação, né? Pecamos muito aqui no meio campo e dois contra-ataques que ele deram em cima da gente fizeram gol na falha nossa, né? E acontece que o nosso time pegou mal aqui no meio. Vamos então agora levar o Terto para a torcida quer perguntar. Vamos lá, aqui no canal do Esporte a torcida pergunta, o Terto responde. Vamos chegar junto. O que você quer perguntar pro Deus? Tem que melhorar a zaga, eu sou fã do show do Esporte, você entende? Melhora a zaga ali atrás, vocês estão bons de ataque. Gente, tem que ter finalização, senão põe o Zagallo aqui que retranca e pronto. Resposta do Terto, manda Terto. Calma que nós vamos acertar o time. Mário, primeiro desafio do Comercial, parece que o time ainda não se encontra em campo. Na verdade, a grande vitória foi colocar o time em campo. Essa foi a grande preocupação nossa, trazer o time de volta e, dentro da nossa realidade, colocar aquilo que o Comercial tinha para colocar dentro de campo. É um começo de campeonato, 5 equipes disputando e se classificam 4. A torcida não pode se desesperar. Hoje a comissão técnica tem um diagnóstico. Agora, existe uma série de erros. Copeu, Ney Magalhães, o Heron vão ter que acertar. Nós vamos ter aí uma semana, 2 ou 3. Na verdade, foi uma vitória colocar o time dentro de campo. Inter e Grêmio jogaram no Beira-Rio. Goiano cobra a falta e abre o placar para o Grêmio. 1-0. Fabinho empatou para o Inter. Final, Grêmio 1, Inter 1. E muita pancadaria entre os jogadores no fim do jogo. América e Fluminense pelo Campeonato Carioca. Leonardo de cabeça marca para o Fluminense. Final, Fluminense 1, América 0. Bangu e Botafogo em Moça Bonita. Sorato abre o placar para o Bangu, 1-0. Sorato de cabeça amplia, 2-0. O Botafogo reage com um gol de Túlio, 2-1.
Túlio marca mais um e define o placar. Final, Bangu 2, Botafogo 2. Americano e Vasco pelo Campeonato Carioca. Tinho cabeceia, a bola toca em André e entra. 1 a 0 Vasco. Valber chuta, André tenta cortar e acaba marcando contra. Final, Vasco 2, Americano 0. Corinthians e Ferroviária jogaram no Pacaembu. João Paulo chuta cruzado, a bola desvia em Vladimir e entra. Corinthians 1 a 0. Jorginho definiu o placar. Final, Corinthians 2, Ferroviária 0. São Paulo e Portuguesa em Limeira, interior de São Paulo. Tico de cabeça marcou o único gol do jogo. Portuguesa 1, São Paulo 0. Placar final. A Portuguesa é líder do campeonato com 31 pontos ao lado do Palmeiras, mas tem um jogo a mais. Santos e 15 de Jaú na Vila Belmiro. Clóvis chuta no canto e marca o primeiro do Santos. Giovani amplia, 2 a 0. Léo aproveita a sobra e diminui. Santos 2, 15 de Jaú 1, placar final.